e hoje eu vou falar um bocadinho sobre o que andei a fazer nesta última semana e basicamente foi limpezas. Eu não queria hipotecar as minhas férias todas com limpezas da casa, por mais que uma pessoa goste de tratar da casa, de querer ter as coisas organizadas e limpas, eu também não queria passar as férias todas nisso. Então, esta semana dediquei-me um bocadinho mais a essa parte e ver se na próxima semana se é assim um bocadinho diferente. E então, eu gostava muito de dizer assim, eu limpei por capricho ou porque queria ter as coisas todas nos trinques, mas a realidade é que havia zonas da minha casa que estavam muito manchadas, com bolor, umidade. Não estavam propriamente aquele bolor de ficar assim preto, como acontece nas casas de banho, ou então às vezes no meu quarto também acontece, mas sim aquelas manchas meias amarelas, meias cinzentas, que são mais difíceis de tirar até do que esse bolor assim mesmo preto. Por outro lado, eu também estava aqui ontem na lavandaria e já não tinha mais sítio para meter frascos terminados, porque acabei bastantes coisas e então pensei, vou juntar tudo num vídeo, falar um bocadinho das limpezas e também apresentar alguns terminados. Fazer este tipo de limpeza mais pesada sozinha não é muito fácil. Houve anos que o Pedro me ajudou, mas este ano estava a trabalhar, então acabei mesmo por ser só eu. E não é muito fácil porquê? Porque requer alguma destreza, requer força, requer nós termos que andar penduradas em escadote e assim a lavar, uma pessoa fica com os braços bastante doridos e então às vezes se for duas pessoas acaba por ser mais fácil, uma vai arrastando coisas, outra vai auxiliando, outra está em cima do escadote e diz olha dá-me isto e então uma pessoa sozinha acaba por ter que se desdobrar muito mais e ficar muito mais pisada. Acreditem que foram assim uns dias bem intensos e que parece que eu fui ao ginásio todos os dias e que levei uma coça. Eu agora vou falar um bocadinho das limpezas específicas, mas se só quiserem ver a parte dos terminados, eu vou deixar na caixa de descrição o momento certo em que começam os terminados, se bem que nesta parte eu vou já falar de alguns. Então, vou mostrar aqui umas coisas que eu considero que para mim são essenciais para fazer aquelas limpezas então dos bolores no teto, e o teto é a coisa mais complicada, aquela que eu menos gosto de fazer, que me dá mais trabalho, e também as cornijas que fazem também os rebordos entre o teto e a parede em si, então isso acaba por ser um bocadinho mais complicado. Mas coisas que eu gosto de ter sempre. Uma boa vassoura, eu tenho esta vassoura assim, ela já é velhota, mas tem as cerdas macias aqui em cima, no entanto é bastante consistente, ou seja, dá para eu esfregar mesmo. O que eu costumo fazer é, eu aplico produto em spray, e agora ficou aqui o pó todo no ar, maravilha, eu aplico produto em spray nas paredes, nos tetos também tento aplicar o mais possível e depois vou com esta escova escovar mesmo bem para garantir que o produto entranha mesmo. Normalmente isto são produtos que são fortes, portanto temos que ter bastante cuidado, não só assim aqui ao nível dos olhos, e imaginem que nós andamos assim num escadote, não é? A pulverizar. E o mais certo é que venham para aqui pingos. É verdade, eu às vezes uso óculos de proteção, os que o Pedro tinha aí, só que entretanto eles já estão tão riscados que acabava por não conseguir ver bem. E então a maior parte do tempo estive sem óculos, mas não façam isso. Não façam o que eu faço, façam o que eu digo. Por outro lado também, os salpicos são um bocadinho agressivos para a pele. Eu andei sempre de máscara, mas mesmo assim uma pessoa sente aquele picar, então o que eu fazia às vezes é eu ia lavar mesmo o rosto para tirar assim aquela sensação. E vou começar por mostrar então, já mostrei a vassoura, e vou mostrar outro cabo que eu também tenho. Isto é assim um cabo que eu comprei na drogaria local e também já tenho isto
sei lá, se calhar há uns 10 anos para aí. É assim este cabo que depois engata na vassoura e tem estas capazinhas. Eu também já vi à venda no supermercado e eu tenho para aí destas capas umas 8 capas. Elas vão à máquina, lavam-se perfeitamente. Tem aqui esta molazinha, ainda não estão, a mola não está enferrujada, portanto está perfeito. Não é assim muito caro e é um investimento que uma pessoa acaba por fazer. Então, depois de aplicar o produto para esfregar, eu gosto disto para ser mais vigoroso e também passo isto quando é assim mais leve ou então para o último, quando eu quero que a secagem seja um bocadinho mais rápida, uma pessoa passa e tira alguma parte do produto e então a secagem acaba por ser mais rápida. Isto é também o que eu vou usando durante o ano para tirar assim aquele pó e aquele bolor que se começa a querer formar, aquelas manchas, não é? Uma pessoa vai com isto e tira. Eu tanto aplico aqui os paus destes aqui, que é tipo de alumínio, como um pau de madeira. E um pau de madeira porquê? Porque quando nós estamos a lavar com os produtos são bastante agressivos. E o que é que acaba por acontecer? O produto escorre por aqui. E no de alumínio, quando ele já está assim um bocadinho mais velho, começa a cair a ferrugem toda. E então, às vezes, o que acaba por acontecer é isso, passa para a parede, vem para as nossas mãos, é desconfortável. E então, com o de madeira, isso não acontece. Mas eu uso um ou uso o outro. Quando não é assim uma coisa tão agressiva, uso o de alumínio sem problema nenhum. E a nível de produto, o que é que eu usei? Eu era mega fã do cloro do Lidl, que acabaram com ele, era uma embalagem assim azul turquesa, eu gostava muito, achava que dava super efeito. Entretanto, como foi descontinuado, eu tive que começar a procurar outras opções. Eu já usei os sprays da UHU, não gostei particularmente, mas também já foi há alguns anos, não sei se entretanto reformularam a fórmula, mas daqueles eu não gostava muito porque acabava por deixar muita espuma e era difícil de retirar. Então prefiro assim umas versões mais líquidas. E aquilo que eu usei foi então o Sif, que este é o da Perfect Finish, remove bolores. Isto mais ou menos estaria indicado ou dá a ideia que seria mais para casas de banho, mas a verdade é que nas paredes também surte efeito. Eu acho que não tem a lixívia, mas tem cloro. Diz que aqui é 5% de agentes de branqueamento à base de cloro. Portanto, acaba por ser um bocadinho a versão do Lidl. E também usei este spray multiusos para cozinha e casa de banho do Lidl, que tem lixívia. Portanto, fiz assim uma combinação dos dois. Também usei este spray, que este já o tenho aqui há muitos anos, também comprei no Lidl, mas eu não acho que seja muito eficaz, apesar de ele dizer aqui altamente eficaz, spray de limpeza contra manchas típicas de espaços úmidos. Então eu vou intercalar porque eu ainda tenho umas 3 embalagens deste. E normalmente uma pessoa tem que comprar assim numa quantidade interessante porque a casa não é pequena e então quando vejo algum produto deste tipo acabo por comprar. E foi o que aconteceu neste, na altura não havia nada melhor, mas isto também já foi há uns anitos. E eu vou continuar então a entremear este e outros que gosto mais, que no momento são então estes da W5 com lixívia e o Sif com cloro. E as misturas às vezes são assim um bocadinho uma pessoa tem que abrir bem as janelas, há perigo de intoxicação, já me aconteceu algumas vezes, mas uma pessoa tendendo a ser cuidadosa, com o tempo, com a experiência, vai aprendendo quais é que são os nossos limites. E entretanto, acho que me perdi porque devo ter falado tanto que a câmara sobreaqueceu e tive de desligar por um bocadinho, por isso é que é capaz de haver luzes diferentes e tal, mas vamos lá continuar com isto. Então, aquilo que eu considero essencial são os produtos e os acessórios. E agora algumas dicas assim um bocadinho aleatórias. Eu tenho roupa quase específica para fazer este tipo de limpezas. Eu não ando com esta roupa assim normalmente em casa. Guardo mesmo para estas ocasiões. Está aqui o meu rabo marcado. Não sei como é que eu fiz isto. Devo-me ter sentado em cima de alguma coisa.
e estão aqui assim as calças maravilhosas. Isto eram umas leggings que eu tinha e já as uso para este efeito há bastante tempo, porque as manchei um bocadinho com lixívia e então pensei, não, vai ficar mesmo para este efeito. E tenho também assim outro casaco. Mas é engraçado que o casaco não está manchado com lixívia. A nível de camisola, se tiver com muito calor ou assim, uso uma camisola branca, também assim, velha. E depois tenho o quê? Também tenho alguns lençóis antigos que já estão todos manchados de lixívia. Não sei se dá para ver bem, mas também são coisas que eu uso para proteger aqueles móveis que eu não consigo tirar do sítio. E estamos aqui com problemas técnicos de o sol a bater na janela e a sobreaquecer a máquina, portanto eu vou mudando isto conforme é necessário, mas já tenho ali outra vez o aviso de que a máquina está quente demais. Outras coisas que eu também uso é toalhas assim cortadas. Este turco é bom para esfregar, seja, isto são toalhas que já estavam danificadas e então eu vou aproveitando. Porque como tem assim esta textura nas paredes, então fica bastante interessante. Vocês ouvem a fricção e então ajuda bastante, porque os sítios onde eu chego eu também passo um paninho para tirar melhor e também para ajudar na secagem. Entretanto vou andando que tenho o store completamente fechado. Mas uma coisa que eu faço sempre que possível é esvaziar as divisões onde quero ir trabalhar, esvaziá-las ao máximo. Há sítios em que isso não dá para fazer, por exemplo, no quarto eu não consigo arredar aquela cama, impensável para mim sozinha, a cómoda também acaba por ser um bocadinho difícil, então nesses casos o que eu opto por fazer é tapar as coisas mais sensíveis, mas todas as coisas possíveis que eu consigo tirar, por exemplo no hall de entrada que só tem um móvel de apoio, tem um espelho e assim, eu tirei tudo de modo a ficar o mais espaçoso e que eu tenha que me preocupar o menos possível se as coisas vão apanhar os produtos ou não. Além do trabalho que eu fiz de andar a lavar as paredes e assim, eu também me dediquei a fazer outras coisas. A semana passada já tinha começado a lavar alguns cortinados, mas isso é uma coisa assim que quase menor que se faz no instante e não dá trabalho nenhum. Mas também tirei, por exemplo, todas as almofadas dos sofás, ficaram completamente nus. Aspirámos, até foi o dia que aspirou um bocadinho. Aspirámos toda essa parte, deixei o dia todo aquilo a arejar na rua e depois também o quê? Também lavei tapetes, todos os que consegui lavar aqui em casa lavei, outros que são mais pesados que não dá para lavar nesta máquina, eu fui mesmo à lavandaria, não é uma coisa que fique propriamente barata, eu num tapete acabei por gastar 6€ para lavar, que foi 5 na máquina de lavar mais um da parte da secagem. E então fiz todo este tipo de coisas. E para a parte de desinfetar e desodorizar um bocadinho os textos, eu usei o Sanitol, que vocês já viram por aqui, e também o Lysol. Eles têm fragrâncias um bocadinho diferentes. Eu gosto dos dois. Este supostamente é fragrância de algodão e este tem uma fragrância um bocadinho mais, não sei, mesmo desinfetante. E acho que de um modo muito geral, aquilo que eu queria falar sobre as limpezas, já falei, já mostrei, portanto vou dar aqui um descansinho à máquina e vamos passar à parte dos terminados. A máquina já teve o seu descansinho, espero que tenha dado para arrefecer e vamos lá com os terminados. Então, vou começar pelo que já falei aqui, que foi este spray de cozinha e casa de banho com lixívia do Lidl. Eu gastei 3 embalagens e tenho uma começada. Eu depois tive que ir ao Lidl comprar mais embalagens e agora estou a reparar que aqui a embalagem teve assim uma alteraçãozinha, mas é a mesma coisa. E consegui comprar por 1,49€ porque estava em promoção, aproveitei e trouxe logo 5 frascos destes. Portanto, é uma coisa que eu vou continuar a comprar vezes sem conta. Depois os outros produtos que eu também usei para tirar aqui os bolores da casa foram o Sif, como já disse no princípio do vídeo, eu gostei bastante disto. Isto é um produto que tem cloro, mas espalha-se muito bem. Ah, e outra coisa que para mim é importante.
A nível de espalhar o produto, este é muito interessante para as paredes. No entanto, para os tetos, e porque a aplicação tem que ser feita mais assim, este é bastante melhor. Portanto, às vezes o que eu faço é passo de um frasco para o outro, quando, por exemplo, quero usar este produto, mas quero pôr nos tetos, então uso frascos destes, que isto dá para colocar e para fechar outra vez e para tirar daqui o produto também. Este é mais difícil do que o do Lidl, mas é fazível na mesma. Então, este para os tetos é mais eficaz a nível do spray e este para as paredes. E vou voltar a comprar este produto, ainda tenho um frasco deste, mas quando estiver outra vez a 1,99€ nos supermercados que eu costumo ir, provavelmente Pingo Doce, vou comprar. Eu sei que no continente, pelo menos esta semana, que também está a 1,99€, mas eu não sei se vou lá ou não. E este produto eu mostrei há relativamente pouco tempo num vlog, não é novidade para ninguém, é do Aldi, é barato, custa menos de 80 cêntimos. E temos sempre uma garrafinha disto perto das sanitas. Quando terminamos assim de fazer alguma coisa na sanita ou volta e meia, eu vou lá, passo um bocadinho com este produto e nunca mais a sanita ficou amarela. Eu sinceramente eu não gosto muito dos blocos sanitários, aquilo mete-me uma certa confusão e então ver cores na sanita, muito menos. Eu gosto das coisas assim mesmo branquinhas e clean. Portanto, acho que isto é uma excelente opção e o preço é sensacional. E tenho aqui dois frascos terminados, mas também já tenho mais nas casas de banho e ainda tenho a despensa com alguns. Tenho aqui também um vinagre de limpeza terminado, eu acho que isto já é capaz de ter aparecido em alguns vídeos, mas eu gosto deste da Ajerule, não tem assim um cheiro especial, cheiro a vinagre de limpeza, mas gosto deste ou então daquele da Dona Pureza, que são assim, são básicos. E gosto de usar isto, por exemplo, fazer aquela misturinha só vinagre e água que dá para, assim, é um multiusos, ou também para limpar, por exemplo, o micro-ondas, meter um bocadinho de vinagre, gotas de limão e aquilo micro-ondas fica a brilhar. Também já fiz vídeo a mostrar como é que faço isso, posso deixar para linkar aqui nos cards. E é daquelas coisas que eu tenho sempre pelo menos um frasquinho cá em casa. E o Sonasol Vidros é o que eu costumo usar para limpar os vidros e então eu devo dizer que a minha tendência é sempre comprar este porque sei que comigo aqui em casa que resulta. Há outras marcas que eu também gostava de experimentar, mas acabo sempre por trazer este e também compro na promoção. Eu não gosto de estar sempre aqui a apresentar os mesmos produtos, vezes sem conta, mas realmente o Fairy é o detergente da louça que eu mais gosto, portanto é aquele que eu acabo por comprar sempre. E também tento encontrar em promoção. Agora na cozinha eu estou a utilizar a versão maior e daquele que é transparente, que eu também já mostrei por aqui, mas o clássico é o que eu quero comprar agora, quando encontrar em promoção. Para limpar o chão, eu gostei deste Sonasol desinfetante que não tem lixívia e ele não deixa assim um cheiro memorável, mas deixa um cheiro assim limpo e desinfetado. Portanto, é uma das coisas que eu posso voltar a comprar. De momento estou a utilizar um sieve que estou a gostar, que tem um cheiro assim um bocadinho mais fresco, mas para uma coisa que cheira a desinfecção é este. E agora vou mostrar alguns produtos relacionados com lavagem da roupa ou das máquinas. Eu tenho este produto que é da W5, do Lidl, que é para lavar a máquina, fazer a higienização da máquina de lavar. E é o que eu tenho usado. Eu não tinha encontrado este no Lidl agora, pelo menos no Lidl daqui, mas para as máquinas de lavar louça eu sei que há. Portanto, quando encontrar este novamente, vou comprar. Usei também este granulado da Lysol, eu sinceramente tenho preferido este ao da Sanitol, eles são semelhantes, mas tenho gostado deste da Lysol, porque isto tira nódoas e elimina os maus odores da roupa, se não tem lixívias, e é para usar como aditivo. Então tenho gostado, não vi outra vez em promoção, mas quando vir sou capaz de comprar. O que eu tenho usado ultimamente, e este não é um terminado, é só... vou mostrar, mas é este branqueador da roupa. Isto é basicamente percarbonato de sódio. Ainda não tenho assim um feedback muito, muito preciso porque usei ainda pouco, mas depois eu digo o que é que achei. E ainda em relação a isto, eu acho que estes produtos são super caros. Se isto for um preço normal, bate quase nos 8€. Portanto, eu quando compro, compro sempre na promoção, que o máximo que dou por isto é 3,99€, ainda que eu acho que é bastante.
A nível de amaciadores, eu já despejei estes de Matresilva e Sandal. Esta embalagem é uma que eu ando a reutilizar, vou enchendo porque esta é maiorzita, tem 1,8 litros, esta tem 1,115 e, como eu já disse, agarro melhor esta. Então tenho andado a passar de umas para as outras, mas terminei este e já estou a usar novamente este, que comprei mais uma embalagenzinha. O cheiro disto é realmente muito bom, é ao mesmo tempo suave, mas eu sinto que fica na roupa. Também eu usei este da Vernelle, isto é lírio irresistível, e o cheiro deste não é mau de todo, só que eu achei que aguentar na roupa, que o conforto aguenta melhor. Portanto, em primeiro lugar, dou preferência ao conforto. E isto é um daqueles vídeos que roda a divisão toda, porque eu estou a tentar apanhar um que tenha luz menos má, mas que a máquina não sobreaqueça, que já está com sinal outra vez. Vou mostrar então os últimos produtos, que são produtos que eu não vou voltar a comprar. Então, eu gostava muito de ter adorado este da Seventh Generation, já que a proposta, natureba e assim, é muito boa. Só que não foi daqueles detergentes que me deixou assim memórias. Eu tenho usado o Skip, e o Skip é aquele que eu uso e volto a usar e volto a comprar, porque sei que é uma aposta certa. Com este aqui, como eu disse, eu gostava muito de ter adorado por causa da proposta, mas realmente não achei que fosse nada de excepcional e o preço é puxadito. Eu tinha comprado este em promoção para experimentar porque estava curiosa, mas não vou voltar a comprar. E tenho aqui este Silit Bang de bicarbonato de sódio e foi assim uma coisa para acabar este produto e também este da Lysol. Então, eu não achei que fosse muito eficaz, estava à espera demais. Como desengordurante, eu confesso que não usei muito na cozinha, acabei por usar mais na casa de banho, como não era assim uma coisa que custasse muito. Então, nas limpezas que andei aí a fazer, tentei usar ao máximo para acabar com a embalagem. Eu sei que comprei isto na promoção, mas é daquelas coisas que não vou voltar a comprar. E o mesmo se passa com este Lysol. Eu tenho gostado muito dos produtos da Lysol e gosto de outros. Diz que tem ingrediente ativo derivado de plantas e eu penso que o cheiro dele, porque o que eu não gosto mais é dos cheiros. Cheira assim tipo a maçãs e realmente não é uma coisa que eu aprecio. Portanto, estes produtos eu não vou voltar a comprar. Espero que tenham gostado de me ouvir falar aqui das limpezas um bocadinho mais profundas e dos produtos que eu terminei e finalmente posso pôr isto nos ecopontos e esvaziar então ali o armário onde isto estava. E se gostaram deste vídeo, peço que deixem o vosso like, considerem subscrever o canal e vemos na próxima. Tchau!